circula pelas redes sociais que o Chico Buarque de Holanda, compositor e cantor, afirmou que se Lula for preso, ele, Chico Buarque, irá morar em Paris, irá embora do Brasil. Isso é uma falsidade, isso é uma mentira. Essa foto aí estampada do Chico Buarque, que corre aí pelas redes sociais, com essa frase, se Lula for preso, vou embora do Brasil, vou morar em Paris, é completamente falsa. Não acredite em tudo que você vê nas redes sociais. Há ali uma tonelada de falsidades, mentiras. Não acredite piamente em tudo que vê, em tudo que lê. Portanto, essa frase atribuída ao Chico Buarque é completamente falsa.